Bom dia, meus amores. Para essa videoaula de hoje de história, nós vamos terminar essa unidade do livro, tá bom? Então vamos lá na página 114. Em 2018, na cidade do Rio de Janeiro, um incêndio destruiu grande parte do prédio e do acervo do Museu Nacional, que foi criado em 1818 pelo então rei de Portugal, Dom João VI. E que possuía um arquivo histórico de mais de 200 anos. Uma das principais causas do incêndio foi a falta de investimento dos órgãos públicos na manutenção do prédio, que apresentava paredes descascadas e fios elétricos expostos. Para a sociedade brasileira, foi uma perda muito grande, pois o museu abrigava em seu acervo 20 milhões de itens, entre eles múmias, peças indígenas, livros raros, fósseis, entre outros, e era considerado o maior museu de história natural do Brasil. Infelizmente, os governos, né, eles não investem, eles não estão fazendo essas reformas que são necessárias, né? Acontece isso. E quem sofre essa grande perda somos nós, né? Em sua opinião, o incêndio que destruiu o Museu Nacional poderia ter sido evitado? Sim. Se o governo tivesse feito alguma coisa, né? Tivesse investido, tivesse reformado, feito as devidas reformas, né? Não teria acontecido nada disso. Com a orientação do seu professor, responda. De acordo com a Constituição, qual é a responsabilidade dos órgãos públicos em relação ao patrimônio histórico cultural do Brasil? Eles precisam promover, eles precisam proteger o nosso patrimônio. Eles precisam cuidar. O que que podia ter feito ali, né, para não pegar, não ter acontecido todo esse problema, né? Se eles tivessem reformado, se eles tivessem cuidado, restaurado, né? Letra B. Deixa eu descer aqui para vocês. Com base na leitura do trecho da Constituição e do texto que você discutiu com seus colegas, complete o quadro a seguir. Fato: incêndio no Museu Histórico Nacional. Qual foi a causa? Foi a falta de investimento do governo, né? O governo não quis saber. Eles investem em outras coisas, né, que não têm tanta prioridade, e as prioridades, que é a educação, que é saúde, essas, né, as coisas. Os patrimônios históricos, eles não investem, né? E qual foi a consequência do governo não ter cuidado? O que que nós perdemos? Nós perdemos registros históricos. O que que tinha lá? Olha lá, tinha fósseis. Tem tudo aqui, ó, que a tia Elô leu para vocês. Olha tudo que nós perdemos, ó. Foi uma perda muito grande, pois o museu abrigava em seu acervo 20 milhões de itens entre múmias, peças indígenas, livros raros, fósseis e entre outros. Então nós perdemos, a sociedade brasileira perdeu, né? Por quê? Porque tudo isso fazia parte da história do nosso país, né? Agora vamos lá, mãos à obra. Defina com suas palavras o que é patrimônio cultural material e patrimônio cultural imaterial. Depois, cite alguns exemplos. O patrimônio cultural material, ele é formado por bens concretos, tá? Os imóveis, os documentos, objetos, né? Essas construções, museu, biblioteca, são todos patrimônios materiais, tá? Depois, patrimônio cultural imaterial. O patrimônio cultural imaterial são diversas práticas presentes no nosso dia a dia, tá? As danças, o preparo de um alimento, o jeito de festejar, um canto, tá? Uma forma de tocar um instrumento, uma técnica, uma brincadeira. O que que o índio trouxe para nós, né? Ele trouxe a peteca. Então tem várias brincadeiras e os africanos. Então tem várias culturas aí que estão presentes no nosso dia a dia. O preparo de uma feijoada, o preparo, né? A mandioca. Tem várias culturas presentes no nosso dia a dia, que são todas, são todos patrimônio cultural e imaterial, tá? Olha o número 2.
O que são sítios arqueológicos? Por que esses lugares são importantes para o nosso conhecimento sobre o passado? Gente, são nesses locais aqui que são encontrados vestígios de como era a vida no passado. A gente só consegue saber como as pessoas viviam antigamente através desses vestígios. É muito importante, eles são importantes, porque faz parte da nossa história, tá? Faz parte da história do nosso país. Vamos lá, na próxima agora. Ligue e contraste as informações sobre os primeiros grupos humanos que chegaram às Américas. Locais que serviam para abrigo e proteção contra chuva, vento e animais ferozes. Onde que eles se escondiam? Dentro das cavernas, né? Por desconhecerem a escrita, essa forma de comunicação era muito utilizada. Hoje temos acesso a esses registros. São as pinturas rupestres, né? Através das pinturas rupestres, nós conseguimos saber como era o dia a dia desse pessoal, né? Aqueles que não possuíam moradia fixa são os nômades, né? As esculturas, as pinturas, gravuras ou ilustrações são exemplos de patrimônio cultural material. Quais características elas precisam ter para serem classificadas dessa forma? Elas precisam ter um valor artístico e eles precisam remeter, são objetos, são pinturas que têm valor histórico, tá? São coisas que tiveram importância para aquela região, para aquele país, tá? Naquela determinada época. Então, as esculturas que a gente tem, as pinturas, precisa ser importante, tá? Precisa fazer parte da história daquela cidade, daquela região. O patrimônio, ele só é uma construção, uma escultura, um objeto, ele só é considerado patrimônio cultural quando ele é importante, quando ele faz parte da história daquele país, daquela região, tá? Toda manifestação cultural transmitida de geração para geração pode sofrer transformações. Dessa forma, compare a prática do jongo no passado e hoje no presente. O jongo no passado, tá? Ele era comum em áreas rurais, né? Hoje não, hoje em área urbana. Teve até um exemplo de uma imagem aqui lá no Rio de Janeiro. E olha lá no passado. Os participantes ficavam em roda, os cantadores lançavam adivinha e os participantes batiam palma. Lembra que eu falei isso? Que era uma forma dos escravizados se comunicarem e de conseguirem. Como que eu vou te falar? De programar a fuga, né? Não é a palavra programar. É que a Tia Lourdes não está lembrando a palavra. Mas eles conseguiam se comunicar e criar estratégias para combinar fugas, né? E no presente, hoje no presente, o jango, ele também acontece nas áreas rurais, né? E os participantes, hoje, eles já usam instrumentos musicais, percussão. Aí as adivinhas, né? Que antes os cantadores iam lançando adivinhas, né? Hoje eles podem cantar, dançar, tudo em forma de poesia, né? Vamos lá. Número 6. Explica a seguinte afirmação. O jongo, além de ser uma atividade de lazer dos escravizados, era uma forma de resistência contra a escravidão. Sim, era ali naquela brincadeira ali que eles se organizavam e combinavam fugas, tá? A tia falou isso, né? Olha lá, número 7. Observe atentamente a notícia do jornal. Diário Carioca, Brasília foi inaugurado. Então, aqui tem uma notícia aqui, na primeira página, ó. O jornal Diário Carioca, publicado em 21 de abril de 1960, na cidade do Rio de Janeiro. Que tipo de fonte histórica é um jornal? É uma fonte histórica escrita, né? Olha lá. Qual é a notícia em destaque no dia de sua publicação? Como você chegou a essa conclusão?
Gente, qual que foi a notícia? Que é a inauguração de Brasília, né? Foi quando Brasília foi inaugurado. Olha lá. Letra C. Discuta com seus colegas. Qual informação o jornal quis passar ao publicar a afirmação de 50 mil pessoas em delírio nas ruas da cidade? Foi porque a população ficou impressionada com a cidade de Brasília, porque a cidade de Brasília foi a primeira cidade planejada no Brasil. Primeiro ela foi construída, depois as pessoas foram morar lá. Então, essas 50 mil pessoas ficaram encantadas com essa cidade, né? Olha lá, a última agora, hein? Com a orientação do professor, pesquise e cole uma foto de Brasília. Em seguida, elabore uma legenda. Vocês vão fazer aí em casa, porque não dá para fazer na escola, né? Pode pesquisar no jornal, na internet, pode imprimir. Se você não tiver uma impressora, não tem problema. Você pode desenhar, tá? Pode fazer um desenho da cidade de Brasília. Aqui, o que eu aprendi, né? E tem aqui uma atividade para nós fazermos, tá? Identifique os exemplos de patrimônio cultural de acordo com a seguinte legenda: material de cor verde e material de cor azul. Aqui tem o jongo, ó, o jongo de capoeira. O que que ele é? Imaterial, né? São danças. E o casarão colonial? Verde, né? Porque é uma construção. E o jongo aqui, ó, imaterial, dança. E uma escultura, um objeto de cerâmica? É um objeto, material, uma concreto, a gente pega, né? E o modo de fazer o queijo? Imaterial. São práticas do nosso dia a dia, né? Por hoje é só, tá? Nós terminamos essa unidade 4. Para semana que vem a gente entra na unidade 5, tá bom? Um beijo, crianças.